O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Aldo Schneider, do MDB, recebeu no gabinete a presidente da Federação das APAEs de Santa Catarina, Lorena Schmidt, e outros dirigentes da entidade. O deputado Serafim Venzon, do PSDB, vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, também participou da reunião. Os representantes da APAE vieram divulgar a 21ª edição da Olimpíada, realizada a cada 3 anos. Desta vez, o evento deverá reunir em torno de 1.000 alunos de todo o estado no município de Gaspar, Vale do Itajaí, de 5 a 9 de agosto. Serão 8 modalidades mais o atletismo, com o objetivo de promover o desenvolvimento e elevar a autoestima dos participantes. Nós queremos com isso divulgar o trabalho que é feito nas APAEs com esses nossos alunos na modalidade de esportes, porque além disso nós temos a educação, temos atendimentos clínicos, mas na modalidade de esportes muitos deles conseguem se destacar. Então estamos promovendo os nossos alunos nesta área. Nós da Assembleia, nós dos 40 deputados, e que o apoio que a presidência da Assembleia dá a essa Olimpíada justamente significa o apoio de todos os deputados. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina será parceira da Olimpíada da APAE com serviços já licitados e permitidos em ano eleitoral, como equipamentos de som, confecção de cartazes e convites, cerimonial e cobertura jornalística pelos servidores da casa. A parceria entre a Federação das APAEs e o Parlamento Catarinense já é uma tradição no estado. Eu não tenho dúvida de que essa Olimpíada já está revestida de um sucesso e, com certeza, a Assembleia não poderia ficar fora deste momento histórico para Gaspar e para as APAEs.